Gyomei Mejima é um dos Hashiras, os pilares da organização dos Caçadores de Onis, também conhecido como Pilar da Rocha, devido à sua força e resistência incríveis. Gyomei é um homem enorme e imponente, com uma aparência intimidadora. Sendo cego desde o seu nascimento, acabou aprimorando outros sentidos. Ele é capaz de detectar e combater os demônios usando seu sexto sentido extraordinário. Ele é o usuário da respiração da rocha. Somados à sua arma, que é uma clava de pedra maciça, que ele empunha com uma força avassaladora. Gyomei é um dos personagens mais robustos do anime, capaz de resistir ataques poderosos e lutar incansavelmente. Ele também possui um coração gentil e compassivo, sendo muito protetor com aqueles que estão ao seu redor. Gyomei Mejima é um personagem muito querido pelos fãs de Demon Slayer, devido à sua personalidade forte, determinação inabalável e natureza protetora. Comenta aí se você gostou desse vídeo. Deixe o seu like e também não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo.